Por muito tempo você esteve aqui. Que tal trocar de lugar? Ou ficar aqui e ser o professor? Inscreva-se no vestibular complementar. As inscrições encerram hoje às 23h59. Corre pro site! Fazendo uma licenciatura, você já começa a faculdade pagando só 50% do valor da mensalidade do seu curso. E além da Bolsa Fundação UPF, você pode acumular um financiamento, como o pai. Tá esperando o quê?